Hoje vamos falar sobre um secador de cabelo que tem chamado a atenção de muitos. O secador de cabelo Gama Eleganza Plus Ceramic Ion. Antes de começarmos, quero lembrar a vocês que o link para comprar esse produto com desconto está fixado no primeiro comentário, então não deixem de conferir. Esse secador é uma ótima opção para quem busca praticidade e eficiência na hora de secar e modelar os cabelos. Com um design elegante na cor preta, ele não só é bonito, como também é funcional. O que mais impressiona é a tecnologia de cerâmica e íons, que ajuda a reduzir o frizz e a deixar os fios mais brilhantes e saudáveis. Com 3 níveis de temperatura e 2 velocidades, o aparelho oferece versatilidade para diferentes tipos de cabelo e estilos. Se você tem cabelos finos, pode optar por uma temperatura mais baixa, enquanto cabelos mais grossos podem se beneficiar de um calor mais intenso. Além disso, o secador conta com um botão de ar frio, ideal para finalizar o penteado e garantir que ele dure por mais tempo. Entre os pontos positivos, destacamos a leveza do aparelho, que torna o uso mais confortável, especialmente em secagens mais longas. A tecnologia de cerâmica e íons é um grande diferencial, pois não só acelera o processo de secagem, mas também protege os fios. Outro aspecto positivo é o design ergonômico, que facilita o manuseio. Por outro lado, é importante mencionar alguns pontos negativos. O cabo pode ser um pouco curto para quem precisa de mais mobilidade durante o uso, e o nível de ruído, embora não seja excessivo, pode ser um pouco mais alto do que alguns usuários preferem. No geral, o secador de cabelo Gama Eleganza Plus Ceramic Ion é uma excelente escolha para quem busca qualidade e eficiência. Se você está pensando em adquirir um novo secador, não esqueça de conferir o link para a compra com desconto que está fixado no primeiro comentário. Aproveite e transforme sua rotina de cuidados com os cabelos.